Mata-mata em equipe. Você tem permissão de contato. Franco atirador! Atirador eliminado. Tomamos o controle. Avante a caminho. Míssel Hellstorm a caminho. Atirador abatido. Cuidei das feridas dele. Avante, caçador despachado. Franco atirador. Trocando. Dando ordens. Avante, inimigo acima. Franco atirador! Vamos, vamos! Recarregar! Aviso, antivante inimigo no ar. Avante aliado a caminho. Objetivo quase alcançado. Não desista agora. Avante a caminho. Inimigo morto. Vamos, vamos! Avante em espera. Cuidei das feridas dele. Avante aliado a caminho. Avante, caçador aliado despachado.